Vacúolo de citoplasma de neutrófilo. Essa é uma alteração daquelas da prateleira de cima. Aquelas alterações que mudam o jogo. Veja, como que eu reconheço? Na verdade, você tem um vacúolo aqui no citoplasma. É bem fácil. Olha esse aqui, quantos tem, ó. Aqui também. Esse aqui tem granulação grosseira junto, ó. E aqui também, ó, um monte de vacúolo. Só que aqui tem um parênteses. Você só pode valorizar esse achado se a tua lâmina for no momento da coleta. Por quê? Porque o sangue, quando ele fica muito tempo em contato com o EDTA, o neutrófilo começa a fagocitar o EDTA e fazer isso aqui. E esse vacúolo tem um valor imenso. Então, como que eu relato isso? Presença de vacúolo de citoplasma de neutrófilo, ponto. Não preciso quantificar. Por quê? Porque não existe muita ou pouca sepse. Existe sepse. Ok? E como que eu relaciono? Sepse.